I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system. I just wanna be different. I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning. Got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror. I just wanna see clearer. I could feel a little angst. I'm sick of my life. I just wanna make a change. The world is calling my name. I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless. É o Grêmio Futset com luva de pedreiro, com Xande. Mundo! Vendo agora as estrelas do futsal, você está acompanhando um jogo exibição. Um diferenciado do Douglas. Encontrou Léo Moura pelo meio, luva de pedreiro. Bateu pro gol em cima da marcação. Compartilha, Léo Moura. Pro Luva. Faz teu show, Luva. Entregou pro Falcão, vai pra cima da marcação. Cinco vezes melhor jogador do Brinda ali. Eu tô que manda. Meio sem querer, né, professor? Exatamente, luva de pedreiro. Consegue domínio, aberto para o lado direito, vai conduzindo e entregou para o Rodrigo. Rodrigo Mendes, acabou perdendo, pode falar. Ih, rapaz, ih, luva de pedreiro. Lazinho deu agora uma caneta no Luva. Ele olhou e disse, receba. Cruzamento para a área, agora luva de pedreiro. Invocaram luva de pedreiro. Vitson ajeitou pelo meio, tá sobrando pro Luva. Ajeitou pro Falcão, dá a bicicleta, Falcão. Faz seu show, faz seu show. Olha o passe. Que honra.
E agora o Luva roubou. Tá pintando gol do Luva. Salva, Éder. Voltou no Falcão a batida. Ai, ai. No Falcão de novo. Tem espaço pro Luva. Tentou dar o passe de letra buscando o Maicon. Aí botou o Maicon pra correr. Aí é sacanagem com o Maicon. Luva de novo. Perna direita mandou uma bomba. Éder. Ai. Partida exibição. Que alegria. Bola com o Luva. Maicon. Luva de novo. Dominou meio errado ali o Luva. Pedalou, fez a graça, é isso aí, Luva, é isso que a gente quer ver. Pro Douglas de novo, chegou no Luva de pedreiro. Batida, perna direita, salva, Éder. Yes. Olha o Luva roubando a bola, vai pra cima, Luva. Vai pra cima, Luva. Aí errou o passe, Luva. Ô, Luva. Então, abriu pro lado esquerdo, Lady Moisés. Ajeitou pro Luva, mandou uma bomba. Aí salvou a defesa de Luva. Olha o nojo que o Léo Moura jogou agora. Que nojento tapa do Léo Moura agora. Professor. 9 minutos do primeiro tempo, o Grêmio vai vencer. De Mato Leitão, Rio Grande do Sul. Luva de pedreiro, mandou uma bomba. Chegou em Canela. Domina aí, faz aquela montagenzinha com o Chaves na Vila. Tenta escapar da marcação, entrega pro Luva de pedreiro. Camisa 27, toca pelo meio, Lady Moisés faz o giro pra cima da marcação, Edilson. Luva de pedreiro, deu o tapa e olhou pro outro lado, é isso aí, Luva. Tentou fazer uma trama por ali, o Luva de pedreiro chega agora com a sua vitalidade pra roubar a bola. Ajeitou um pouquinho mais atrás. É pro Luva. E tá de Luva. Ó no Falcão. Ajeitou pro Douglas a batida. Jogou pro Mago do Bozão. Ajeitou a batida do Luva. Salva de novo. Rádio Imortal, vai. Você que tá assistindo, vai, compartilha, se inscreva, ativa o sininho. César Fabrício. Ah, muito, muito mesmo. Muito mesmo. Muito privilegiado. Lembrando, Douglas, na velocidade do camisa 10, do Luva de Pedreiro, perna direita, mandou uma bomba em cima ali do Cid Caio. O Douglas tá bundudo. Edilson intercepta, a bola tá chegando no Luva, consegue domínio Luva de Pedreiro, de costa pra marcação, é falta. Pênalti! É pênalti! Era pênalti! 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 Penalidade máxima e tem cartão amarelo ali pro camisa 18, Café. Vou zicar o Luva agora, todos ansiosos pelo Luva. Partiu Luva, camisa 27, bateu! Receba! Luva! Vai lá! Gol do Grêmio! E olha o Luva com as crianças! É a vitória, é a humildade, é o Luva de Pedreiro fazendo o seu gol! Isso aqui é histórico! O que você tá vendo, torcedor, do microfone e na imagem da Imortal? Já estamos saindo agora da quadra do O jogo mudou a final, mas não vai ser mais às 14, vai ser às 15 horas. Grêmio e Vasco, a final da Taça Gramado. O jogo das estrelas, como eu falei, terminou. E o Luva acabou indo embora. Né? Agora a gente vai ver quem vai jogar a grande final com o Vasco. Começar agora então a grande final da Taça Gramado de Futebol 7. Vai entrar em campo agora a equipe do Grêmio. As crianças, tá mostrado aí pra vocês.
não deixei de fazer.